Fala galera, fui convidado aqui para visitar a casa do meu amigo Daniel. Tô entrando. Oi, olha aí. É o sonho de Maria do viajante, é um camper. E aqui nós estamos na casinha do meu amigo Daniel. Aí, gente. O Daniel era barraqueiro também, tinha a barraca de teto no carro. A gente se conheceu assim. Eu tinha um trailer, tinha barraca de teto. Depois tinha barraca de teto aqui também. Aí nasceu a bebezinha, ele queria fazer um camper. E deu certo agora esse camperzão pra ele aqui, show de bola. Ó, que é um camper? Que é um camper, Neto? O camper é como se fosse um trailer que a gente coloca na caçamba da caminhonete. E aqui tem tudo, aí. Tem cozinha completa, fogão. Lá tem uma cama, tem armário embaixo da cama. Aqui tem uma dinette que a gente chama, que é como se fosse uma sala, né? Tem aqui dois sofazinhos, tem a cama. Aí. Vou mostrar. Vou mostrar. Aqui encaixa a mesa. Peraí. Ó, aqui, olha só que legal. A cama. Tem quanto de comprimento pra vocês deitarem assim, Dani? Cara, não sei de decora. Uns 2 metros deve ter, né? Da cabeça aos pés dá 1,84 m por aí. É, então uma cama de casal padrão. E fica livre, olha só, fica livre. Enquanto a pessoa pode estar dormindo lá, outra pessoa tomando café aqui, conversando. O banheiro, olha só, vou virar a câmera, peraí. Um banheiro, galera, olha só, ele fica dobrado. Ele tem essa parte aqui, ó, que ele fica fechado como um balcão. E depois, quando você levanta o teto do camper, esse é um camper... Peraí, pra poder me ver, né? Isso. Esse é um camper pop-up. O que é pop-up, Neto? É que o teto, ele levanta. Então... Quando ele viaja, o teto fica abaixado, fica da altura do teto do carro. Então não dá arrasto para entrar nos lugares, mercado, shopping, enfim, garagem de casa, de prédio. E quando para, ele abre, levanta ele, né? E ele tem um banheiro aqui dentro, é isso que eu vou mostrar para vocês agora. Deixa eu virar de novo a câmera. Aqui, ó, entrada do box, tem um porta-pote, pia, aqui vira ducha. O chuveiro sai. Olha, ó, maravilha, olha só. Aqui é telado, então ajuda muito, olha só, muito a não dar condensação, a umidade sair. Muito legal. Então, casinha completa e o Dani falou pra mim que ainda colocou um aquecedor a diesel. Olha aí que legal. Aqui o tanquezinho, o ar quente sai aqui, show de bola. E puxa o ar aqui. E aí, gostaram do camper? Se eu tenho um desse aqui, eu acho que não volto mais pra casa. É? Olha só, então finalizando aqui a casinha do Dani, super completa, tem cozinha, tem banheiro, tem aquecedor, caminha, dinette, tem exaustores, luz 12 volts, super autônomo, massa, né? Olha que chegou. Ó, não, pode ir embora, não trouxe cuca, pode ir, não trouxe nega maluca, pode ir embora. Aí pode. Se nega maluca, vale? Pode, vale. Ah, meu Deus do céu! Quero café agora. Café, quero café. Chamasse pro café, eu... Tá preparando, né? Ajeitou no montinho, artilheiro. Agora vamos chutar, vamos lá. Aê! Oita! Chuta lá pro tio Daniel. Vamos lá, chuta aqui. Cadê ele? Uma! Oh, caiu no cocô. Ui! Puta pro Miguel! Não mexe no cocô, deixa o cocô aí! Vamos jogar pro Miguel, vai Miguel! Thank you.
cedo mesmo. Foi tudo, grava lá que eu vou filmar, hein? Já. Sem cair. Meu Deus! Cara, ficamos conversando, esqueci de gravar, né, filho? Vem mais pra cá com o pai. Agora o Paulo, a Grace e o sogro estão indo embora. Aqui. Olha, eu fico emocionado, esqueci de gravar, né? Tchau, pessoal. Valeu, tchau. Até a próxima. Boa viagem. A próxima eu quero vocês com a gente, né? Tá combinado? Beleza, combinado. Vai ter nega maluca e maionese. Tchau, tchau! Ó, o Playboy ligou até os milha. É. Será que ele vai atolar? Acho que ele vai atolar, tadinho. Vamos lá puxar ele. Já ajuda? Desculpa do pau. Não, não, não. É isso, galera. Paulinho e a Grace e o sogro foram embora. Miguel já andou na lama, já lavou uma bicicleta no rio. E agora a gente começou a fazer um fogo aqui. Vai ter fogueira de pedra, hein? É legal que a fogueira é bem grande. Ó, Daniel, não deixou pular o tranco lá dentro. Galera.
Difícil de ficar filmando, galera. O Miguel já tá aqui, já foi pra lá, já brincou, já apagou. Agora a Laurinha tá dormindo. Agora o Miguel tem que falar mais baixo, que a Laurinha tá dormindo. E já montamos, todo mundo já montou as estruturas e tal. Acho que vai rolar um café. Já estamos tomando café até agora, né? Vamos tomar um cafezinho, depois janta. Vamos ver como é que dá a fogueira? Tentando arrumar ela de novo, hein? Tem que estar em cima, senão ela apaga. Então, tem fogueirinha hoje aqui no acampamento. Olha aí. Temos um rio pra gente. Nesse wide camping, free camping. Em Biguaçu. Filho, pera aí, você vai ver o negócio? Olha o fogo que pegou. É. Um pouquinho sujo, né? Pronto, agora é aquela hora da calmaria. Todo mundo, são três todos montados. Gente, é um acampamento familiar. Todo mundo trouxe criança. E agora é hora da janta. É, dia das crianças atrasado. É hora da janta do Miguel. É, teve bolinha de sabão, pintura, né? É. As crianças estão a mil aqui, tá muito legal. Miguel, imagina, né? Tá sempre acostumado a estar sozinho, agora tem parceria. Pensa na alegria. E a Helena, quer voar? Vou virar.
Pela lâmpada. Eu descobri a mão. Todos já foram dormir. Gente, Miguelzinho foi dormir, subiu. Seguiu pro duplex de aventura. Eu tô tomando um vinho aqui, não estou tomando sozinho, né? Tomando com meu amigo Vini, porque da última vez eu tomei o vinho dele, ele tá tomando o meu vinho hoje, né? O seu Fernando tá cozinhando. A Talvinha, a Laurinha, a Denise. A família Daniel tá fazendo de conta que tá dormindo, pra botar a menina pra dormir. A Helena. A Laurinha do Fernando foi dormir. E vai ficar só os papais acordados no acampamento. Selvagem, na beira da estrada. Ah, vou mostrar, né, cara? Eu esqueci de te mostrar. O Fernando e o Daniel estão cozinhando. Vou mostrar o que eles estão cozinhando. Pera aí. Olha aí. Tá rolando. Tá rolando um carreteiro. A moda chefe. Chefe Daros. Tá acontecendo. Tá acontecendo um collab aqui, todo mundo. E eu vou colaborar com a boca e com os dentes. Olha quem chegou. Mamãe, olha os dois de cabelo novo. Ó. Cachaceiro. Ah, aí. Miguelzinho tá dormindo agora. A Helena, eu acho que não dormiu. E a Laurinha tá mamando. Então tá bom. Seguimos. Ah, Vitor, acabei de fazer foto noturna. Dá uma olhada no nosso Instagram aí, ó. Essência.outdoor. Ó, tem bebê dormindo, tem bebê dormindo lá, tem bebê dormindo lá, tem bebê acordado aqui. Tem bebezão dormindo. Já tá rolando aqui, ó. Um bebê aqui, ó. O bebezão vai comer aqui, não é, mamãe? Aqui, gente, amigo, vou dar encostada no meu amigo aqui pra mostrar. Coisa linda. Olha aí, gente, olha só o que nós vamos ter que comer. A gente não passa perto no camp. Credo. É acampamento selvagem, mas a comida, né? É. Eu ia pegar mais, mas agora tá filmando, vou parar aqui. É. Viu, gente? O acampamento é wild camping. Mas aqui é bistrô. Bistrô. É? Bistrô selvagem. É, bistrô selvagem. Tá, então vamos ter que comer. Com licença. Gente, eu comi três vezes. Tá muito bom.
Três ou duas vezes, Gui? É, três. Três, três vezes, a Bruna falou. A Bruna contou. Eu fui três. Eu também. Tá muito gostoso. E a gente tá aqui falando mais baixo, porque as crianças estão dormindo. Agora reunião de pais. Aí, acampamento só de pais aí, ó. Ó. Assunto de pai aqui. Uma intrusa aqui que não quer dormir. A Laurinha acordou. Mas ela é café com leite. Ela é muito animada. Tá ouvindo aqui os papos aqui. Nós estamos falando de papo, de pai, de criança, de gato, de viagem. Do próximo acampamento, né? Sempre tem que ter o próximo acampamento, final de semana que vem. Vira a direção, vira a direção, vira a direção. Vai virando a direção, pro lado e pro outro, pro lado e pro outro.